Boa tarde. Aqui novamente. Hoje de manhã eu estava aqui embaixo, agora eu tive que subir. Por isso que eu mudei de roupa. Montei uma camisa mais bonita, mas sou o mesmo que estava apresentando o FTL de manhã, só que agora mais sério. Muito obrigada a todos vocês por estarem até essa hora, esta hora aqui. Temos um grupo de baixas em combate. O evento social de ontem, outras distrações, mais mudanças de voos, coisas assim. Temos pouco público, mas esperamos que vocês se interessem no que temos a mostrar. Queremos fazer o nosso relatório que fazemos atualmente, mas neste caso, alguma informação relevante que queremos compartilhar com a comunidade. É um prazer poder trabalhar aqui com vocês e para vocês esta tarde. Aqui não mudaram os slides, parece. O arquivo que tinham aí não está bom. Teve algum problema. Não foi atualizado. Coisas que acontecem. Eu vou contar uma coisa para vocês. Era uma vez. Para que a gente fique atento. Continuem aí, não vão embora. Era uma vez um chat. Estes são os momentos, momento em que a gente quer que a Terra nos engula. Porque, bom, pelo jeito o arquivo se atualizou na web, mas não aparece aqui. Estava com um erro, tinha um erro quando estava na web. Bom, vou colocar o da manhã, então. Parece que houve uma atualização na internet, mas não foi na nuvem, mas não foi atualizado no Drive. Jordi disse que está bem. Se o Jordi disse, é porque está bem. Aproveitar o tempo, que está o ilar aqui. Temos que aproveitar o tempo, quem sabe podemos dançar um pouco, já que estamos no cenário. Que gerou tanta expectativa que agora você vai ter que estar à altura. Para quem se mantiver aí, vamos ter cerveja gratuita daqui a pouco. Certo. Ele vai fazê-lo. Acontece nas melhores famílias.
Sim. Mas será que chega a surpresa? Podem, por favor, passar para o primeiro slide? Ah, sou eu quem mexe. Ok. Olha que bacana. Bom, já que resolvemos o problema, eu falava que iríamos referir algumas coisas hoje à tarde. Temos alguns assuntos importantes para compartilhar com a comunidade. Então, somos o Conselho de Endereços da ASO, da Organização de Suporte para Endereçamento da ICANN, e que também fazemos parte do Conselho de Números da Organização de Recursos Numéricos. É a mesma organização que tem duas abordagens. É um corpo assessor de políticas de recursos numéricos. E somos três membros para cada região, em princípio. Então, levando em conta que são 15 membros, se o mundo da internet está dividido em três regiões atualmente. E também temos observadores dos registros regionais e da ICANN. Atualmente, somos assessores da diretoria da ICANN, supervisionamos tudo o que é o desenvolvimento global de políticas e também designamos os membros, dois membros para a diretoria da ICANN e um membro para o comitê da ICANN. Então, a gente se reúne mensalmente, no mínimo uma vez, e também por ano nos reunimos uma vez. Neste caso, essas somos as pessoas que estamos neste ano. Como verão, não tem pessoas do Afrinic neste momento, por algumas situações legais que estão enfrentando eles e não puderam designar os membros para este período. Então, por enquanto, eles não estão ali. No caso da Europa, que é o RIPE, só tem duas pessoas, dois representantes no momento. Esperamos que nos próximos meses possam incluir a terceira pessoa para completar o período do ano e termos maior estabilidade no trabalho. Neste caso, o chair durante o ano é Hervé Clément, do RIPE, e os vice-presidentes são Ricardo Patara, que está como vice-presidente por segundo ano consecutivo, e também temos Nicole Chung. Esses somos nós que estamos aqui. Olha que bonitos. Eu queria colocar umas fotos novas, mas não chegaram em tempo. Portanto, são as fotos de quando conseguiram fazer as fotos. Então, as três pessoas que estamos neste corpo representando a região da América Latina e Caribe, somos Esteban, que foi designado pela diretoria, Ricardo e eu, que fomos eleitos pela comunidade para essa função. Somos as três pessoas que desenvolvemos o trabalho para a comunidade da América Latina e Caribe, e é uma das razões pelas quais estamos fazendo a atualização. Sempre supervisionamos o desenvolvimento de políticas em todos os registros regionais e vendo a possibilidade de qualquer proposta de política de tipo global que tenha um processo que nós devemos supervisionar. Neste caso, a equipe de facilitadores para o trabalho atualmente está formada por três pessoas, que devemos apontar mais uma pessoa da Europa para completar o trabalho. Portanto, essa é a equipe que temos neste ano. As reuniões anuais são abertas, são presenciais. As reuniões presenciais, a lista de correios que a gente compartilha permanentemente é aberta, está arquivada, pode-se rever todo o histórico do trabalho realizado. E as teleconferências mensais são abertas para observadores e, a princípio, é a primeira quarta-feira de cada mês. Então, quem estiver interessado em conhecer sobre o funcionamento, aí tem a opção de verificar. Nós atualmente designamos as posições 9 e 10 da diretoria da ICANN, a vaga 9. Para o período 2021-2024, temos Alain Barré, da reunião da Afrinic.
O que foi que aconteceu? É incrível. Eles não ficam quietos. Bom, a vaga 9 da diretoria da ICANN, como eu falava, está sendo ocupada por Alan Barre, da Frenic, que conclui neste ano de 2024. Tem Christian Kaufmann, da Europa, que está no período 2023-2025. São as duas designações feitas até agora. Atualmente, quem está na lista de anúncios, certamente viram durante o período entre setembro e dezembro, puderam ver o anúncio para solicitação de candidaturas para o Board da ICANN. E esse processo foi realizado entre setembro e dezembro. Esse processo de candidaturas foi um cronograma e nesta semana justamente, concluímos o processo de votações para a eleição final da pessoa que vai ocupar essa vaga no próximo período. Na próxima semana, as informações serão públicas, não posso transmitir ainda, mas já foi desenvolvido o processo de votação. Estamos apenas fazendo alguns ajustamentos internos na organização e na ICANN. Então, da minha parte, eu quero referir ainda que a gente esteve verificando a necessidade de rever nossos procedimentos. Quase todos os procedimentos realizados numa organização são feitos num momento com determinadas condições, e na medida em que as condições mudam, esses processos que foram escritos de uma forma tão específica para as condições de um momento determinado, que depois não funcionam. Portanto, tivemos que trabalhar muito para rever todos os procedimentos, acertar um grupo de procedimentos para poder continuar as operações, até nas condições atuais, que são um pouco diferentes das que tínhamos faz algum tempo. Isso está referido fundamentalmente ao quórum para a tomada de decisões sobre as questões de descrição de desenvolvimento de políticas, métodos de votação, e esclarecer, de alguma forma, os procedimentos e cronogramas para votações da diretoria da ICANN. Até aqui é o que eu queria referir, mas a parte boa chega com Ricardo Patara agora. Eu vou deixá-los nas mãos de Ricardo para que ele nos ilumine. Boa tarde. Como referiu o Jorge, eu sou a outra pessoa eleita pela comunidade para representar a nossa região no ASUAC. E a parte que eu tenho que referir é sobre um outro trabalho que o grupo está fazendo desde o início deste ano, que está ligado à ISP2. Mas antes, o que é ISP2? Antes de que a ICANN se formasse, havia três registros regionais, semelhantes ao trabalho que faz o LACNIC, que eram o APNIC, ARIN e RIBE-NCC. E aí tem uma linha histórica de quando se formou a ICANN. Naquele momento foi criada a Imagem de Support Organizations, o ASUAC. É uma das organizações de suporte da ICANN, e em torno de 99 já existia a ideia de criar mais dois registros regionais para áreas geográficas que ainda não tinham representação específica, que eram o caso do LACNIC e a FRINIC. E aí percebia-se a necessidade de escrever um documento que não existia até aquela época para especificar os pontos que uma organização que procura ser um registro regional deve cumprir. E entre 2000 e 2001, os grupos naquela época iniciaram o trabalho do ASUAC, e naquela ocasião uma organização de suporte da ICANN resolveu
como seria esse documento com o apoio da ICANN, que aceitou o documento e criou os critérios, os pontos que deve cumprir uma organização que quer ter o papel de registro regional da internet, e é esse documento, ICP2 Internet Coordination Policy, número 2, porque já existia número 1, que trata de outras questões. Isso foi em 2001, já faz mais de 20 anos. Como já passou bastante tempo, foi identificada a necessidade de fazer a revisão desse documento. A internet mudou, as organizações também, os usuários. E, recentemente, verificamos algumas situações específicas, como disse Jorge, em determinadas regiões, que demonstrou que existia necessidade de dar uma olhada no documento que tinha sido escrito fazia mais de 20 anos e ver se tinha alguns pontos a serem ajustados, melhorados. Em outubro de 2023, o NRO, que é o Number Research Organization, que é o conjunto dos 5 RIRs, naquele momento eram 4, solicitou ao Address Council duas tarefas. A primeira, fazer a revisão de um documento escrito por ele no NRoS, que o NCP2 existe desde 2000, como linhas gerais, como guia de como criar ou aprovar um RIR, mas até aquela ocasião não existia um procedimento de implementação dos processos ali estabelecidos. O NROEC pediu ao EC que fizesse um documento, o AZOC que fizesse a revisão dos documentos e também que se formasse um grupo para fortalecer esse documento que já existia, o ICP2, e começamos o trabalho. Em janeiro de 2024, o grupo se reuniu em Montevideo, Uruguai, para fazer a revisão do procedimento. Foi apresentado o resultado em fevereiro e, em março, na reunião da ICANN, o grupo se reuniu mais uma vez para iniciar a outra tarefa de revisão do documento ICP2 e propor os ajustamentos, as melhorias necessárias. E uma dos resultados foi estabelecer uma linha de tempo para esse trabalho de revisão do ICP2, que foi em 2024 que iniciamos o trabalho até a metade de 2025. Essa seria a linha temporal. Não vou ler tudo, mas vou destacar alguns pontos que já referi, que entre fevereiro e março trabalhamos em estabelecer essa linha de tempo, os processos necessários na revisão. Foi desenvolvido um documento, que é o documento de princípios, que visa ver o que tem na ICP2, que são os princípios fundamentais, que devem se manter no documento novo, numa nova versão, mas também acrescentar outros que talvez não estivessem lá, mas que são necessários neste novo momento, no novo documento. Também estabelecer essa linha de tempo e continua com outros passos adicionais até junho de 2025, quando acaba o processo. Esses pontos ficam na apresentação, podem verificar depois, mas eu queria referir esse outro slide que tem os marcos mais importantes para a comunidade. O primeiro é esse em agosto, estamos bastante próximos. Me chama a atenção, vocês vão ser informados mais adiante, que é quando se faz um chamado para consultas. Esse documento de princípios que eu referi são os princípios que devem estar no documento, vai se consultar a comunidade sobre isso, todos podem dar sua opinião e colocar ali outros pontos, comentar os pontos que já estão aí. E esses comentários, a fase de comentários começa em agosto de 2024. Depois, entre setembro e novembro, o grupo AZOAC vai reunir todas as informações da consulta
e vai iniciar um processo de conscientização, isto é, avisar a comunidade, isto é o que aconteceu, estes são os comentários recebidos e vamos continuar a trabalhar, fomentar a participação e divulgar ainda mais o processo. Entre dezembro e janeiro de 2025, dezembro e janeiro de 2025, com esses comentários recebidos em agosto na primeira consulta, vou redigir um draft, uma minuta desse documento final e vamos abrir mais uma consulta, já não sobre os princípios, mas sobre o documento, esse rascunho da política. Entre fevereiro e abril de 2025, a intenção seria apresentar o rascunho à comunidade, considerando os comentários recebidos na consulta, e então iniciar o trabalho final, que seria para julho de 2025, apresentar o documento, isto é, a versão final ao NROSC, que solicitou o trabalho, e também à ICAN, para que verifique e dê seus próprios passos. Esse seria o cronograma que eu gostaria de destacar, que são os marcos onde se envolve a comunidade, que vocês possam prestar atenção a isso. Muito obrigado. Se tiverem consultas, estamos aqui para procurar resolvê-las. Também estamos à disposição para esclarecer sobre o timeline, o documento e qualquer trabalho do AZUAC. Muito obrigada.